Fala galera, estamos aqui diretamente do Mister Olimpo, o maior evento de fisiculturismo do mundo, só para avisar vocês: Black Friday FTW. Não perca essa oportunidade de ter nosso pré-treino, de ter nossa coqueteleira também, de ter no dose. Entra no site, aproveita, a loucura! Nosso site está em total Black Friday. Acompanha, fideliza, tamo junto, é nós. Não perca isso, não perca, Felipe. sou 2024 e você ainda não fala inglês? Por favor, né, gente? Utilizando o cupom Redcast, você tem 10% de desconto na plataforma Popcorn English Online. O link está aqui na descrição e você não vai ter inglês com verbo to be ou inglês com gramática, não. São 18 cursos totalmente interativos onde você vai melhorar o seu inglês desde o básico até o avançado. Se você já fala inglês, a plataforma é feita para você. Você não fala nada de inglês? A plataforma também é feita para você. Você só não muda de vida se não quiser. O link está aqui na descrição. Vejo todos vocês lá na Popcorn. Ah, vamos falar disso já, antes da gente... Não, não, vamos falar Nossa, disso. É. Como que é, mano? Existe essa parada de solidão da mulher negra? O cara quando ganha dinheiro ah, quer arrumar uma loirinha? Cara, na moral, mano... Você qual é... Mano, você tem que convidar o cara aqui, mano. Eu aqui? Não, eu o... tô bem. Quem? <laughs> o ogro. Cássio Zogro e o Abner. Ele vai vir sábado. Não, em sábado? Vamos em sábado? Vem um sábado. Puta do caralho, mano. <laughs> o Cássio Zogro, palavras dele, ele fala assim, a loira é o diploma do preto. É por aí, né? Ele fala assim, ele fala assim, não, quando o cara pegou uma loira é que ele venceu na vida. É, quando ele consegue. Errado ele não tá, Porque né? Porque ele fala assim, quando a gente é pobre, Se a, a ele loira nunca pra nós. nós. Ele fala assim, é. a loira... Cara, eu acho o bico com eles demais, mano. E a pô, gente vai falar disso aqui com o Não, você. mano, é, é o seguinte: é. O caso do Hendrick. As minas que estão ali querendo dar pro cara, velho. As minas que chegaram nele. Se você estivesse é. no lugar dele, o que, que você ia fazer? Você, você ia, fazer? ia pegar modelinho de 21 anos e lá, mano, fazer algo. Pelo, é, acontece o que, cara? É. É complexo. Eu já, já postei sobre isso também. Já fui, fui cancelado por isso. É. Eu falo que o problema é a falta. O Hendrick é um cara que ele tá se apanhando pelo contrário. Porque você vê que o cara se veste bem. Pessoal, nossa, parece que o Henrique tá nos anos 70. Não, cara, ele só... Ele simplesmente, ele Gosta não tá... Ele ele curte um Tupac. Ele, ele só não se veste de palhaço, ele só não usa roupa colorida. Tá ligado? Ele coloca uma camisa e uma calça, tipo... é o, Todo homem normal veste isso, uma camisa e uma calça. Uhum. E o pessoal, nossa, parece um velho e tal. Porque o normalizou o quê? O funkeiro. O cara de, de camiseta colorida, escrito Gucci desse tamanho. Óculos cromado, boné... E os caras estão falando ele. Falando, eu já cheguei a ler Twitch falando que ele tá renegando as raízes negras dele. O que, que ele tinha que fazer, Que ele não, que ele tá, que ele tá querendo se vestir que nem branco. Cara, é não. Como assim? Porra, mano. Ele cara... tá de estilo old money. É old money. Precisa, é, old money total. Porque ele já tem uma. Então, mas é a da cultura. Eu tenho um esporte que eu acompanho muito, que é Rodeio. É. E, cara, dá muito dinheiro rodeio nos Estados Unidos. E assim, muito brasileiro vai para lá disputar. Você pega um brasileiro que ficou rico lá. O cara... Você vê o cara vestido? Ele se veste igualzinho quando ele se vestia quando era pobre. Claro que muda, né? Assim, a qualidade da roupa muda. A mas gripe. é o mesmo estilo. Bota, calça, fivela, camisa, um chapéu. Só muda a qualidade. A caminhonete deixa de ser uma S10 pra ser uma Dodge Ram. Só que assim, o cara, mesmo o cara sendo pobre, o cara é, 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 às vezes, é. Muitas vezes é mais pobre que um jogador de futebol. Muito mais. Porque o cara mora na roça, tipo, o cara não tem o mínimo do. do, do, do às vezes nem energia elétrica tem. Só que o cara começa a montar em touro, o cara ganha dinheiro. Mano, o cara mantém a mesma estética, a mesma cabeça que ele tinha pobre. Porque ele tem uma cultura. Mesmo sendo uma cultura pobre, de, de oriunda do, do, de, de um lugar humilde. O pai, tipo, leva a igreja, o pai faz questão de estudar. Pô, o cara tem uma, uma vida regrada. O jogador de futebol geralmente não. É um cara que não tem sonhos, assim, não tem uma cultura. Aí quando o cara fica rico, ele não sabe ser rico. Aí ele faz o quê? Ele quer comprar o carro de rico. Ele nem sabe, ele, nem, ele nunca sonhou em ter uma Porsche. Mas ele, vai, ele, ele chega ali e quer comprar o carro mais caro. Roupa, também. O cara não. Ele não eu duvido que o cara que ela se vence. Ele só compra roupa pela marca pra falar assim: eu, eu venci. A favela venceu, eu tô rico. Uhum. Então o cara não tem nenhuma cultura. Ainda usei de exemplo uma foto do Hulk. Aí o pessoa, não, mas o Hulk faz um trabalho social. Eu falei, foda-se, tô falando que o cara se veste mal. O cara tá com a porra de uma, de uma roupa de pijama com tênis verde fluorescente, tá ligado? Qualquer pessoa normal seria zoada. O cara se veste mal, o cara compra um carro que ele não quer e acaba pegando. Aí entra a loira porque ele quer pegar Uma mulher de rico também. Uhum. Ele ele pega ele não vai achar uma mulher que ele queira casar tal, ele vai pegar um troféu. Uhum. Porque ele tem que chegar na sociedade. Uma coisa interessante que o um brother mesmo falou, falou assim, mano, por que, que nenhum jogador brasileiro que jogou na Europa fica na Europa? É muito raro. O cara volta. É outro status, né, mano? Aqui é. Ele é o, lá ele é o passa rei. vergonha se ele andar igual um funkeiro então, é isso e outra coisa os caras falaram que é, eles, eles, eles vivem numa muito perto de tudo, entram em depressão porque eles vivem 24 horas querendo é, ser aceitos e tipo é, eles querem ser tipo bajulados 24 horas e tem, meu bro, tem um brother meu que morou na Inglaterra e falou, mano, che, sei lá, você vê famoso na rua, na Inglaterra, você vê o Beckham na rua, uma molecadinha, criança vai tirar foto com ele. Mas assim, ele vai chegar no restaurante, ele vai pegar a fila, ou só se o cara torcer pro time dele e falar, não, pô, passa aqui. Mas ele vai ser tratado igual, ele não vai ser tratado como Deus, como é aqui no Brasil. O Beck fui... ele chegou no contra... Qual que era o técnico? Ah, o cara do Manchester. Esqueci o nome dele. Alex Fer Ferguson. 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 Ele chegou com o Moicano e o cara falou, rapaz, raspa essa porra aí, pô. Fez ele raspar e raspou. Ele raspou. Mano, então... Aí no Brasil não se cria. O Tele Santana era assim. Uhum. O Tele Santana, ele chegou um jogador uma vez com um carrão, ele falou, você vai devolver o carro. Você não tem casa ainda? Você não comprou casa? Sua mãe ainda mora na favela? Você vai comprar um carro desse? Não. E também... Antônio Lopes, Antônio Lopes era o seguinte, jogador solteiro, ele tinha que concentrar. Só ia para casa quem era casado. E dia de jogo, ele pegava a mulher de todo. A mulher dele fazia rezava o terço com as mulheres do, do jogador. Ou fazia, se reunia com as mulheres do jogador. Porque falou, não, a mulher tem que acompanhar o marido. Mas não funcionou nada, porque nessa época aí era putaria total, ué. Não, o Antônio Lopes, tipo, ele é um cara que ele, ele. Então, ele. Por isso que eu tô falando, não dá certo. Até tentou. Tentou. Mas. Então, mas é o certo, tá ligado? Tipo, o. Endireitar o os caras, né, mano? Pra não cara. fazer merda. Então, é foda, porque. Mas, mas porque... os anos 90 e 2000, você é louco, velho. Jogador de futebol fazia putaria. For... Pra caralho, mano. E, no, e não tinha internet. Então... E tá tudo hoje fazendo o quê? Comentando o programa na TV porque não tem dinheiro. Tá tudo a maioria em não, aí. A, a maioria não, não assim, tem tem vários fatores. Um, cara, por exemplo, um jogador de futebol naquela época ganhava 30 pau, velho. Sim, mas você pega um Kaká, por exemplo, que teve uma cu, que o Kaká que tem que já nasceu num, num berço bom. O Kaká, mano, nunca um não ele para de jogar, não trabalha, ele tem as coisas dele. Ronaldo. Ronaldo fenômeno. O cara, o queira ou não, ele foi um cara que ele. ele... Esses caras ganharam muita grana, né? Mas o Ronaldo, ele não é que assim, o... dinheiro. O cara aproveitou a oportunidade. Uma coisa que eu costumo falar é o seguinte. O pobre, quando ele olha pro rico, ele só vê o dinheiro, só vê as coisas. Ele só vê o. o ele não vê o, o, o que mais vale na vida do rico. que o rico tem? O rico se alimenta bem, o rico tem um plano de saúde bom, o rico estuda bem, lê livro, vê filme. O rico aproveita o dinheiro dele pra, tipo, é... se enriquecer pessoalmente, não financeira, só financeiramente. Aí o pobre olha pro rico, ele acha que o bom do rico é o quê? A Ferrari. Eu quero ter uma Ferrari. Eu quero morar em Alphaville. E acaba isso, acaba, ele acaba conquistando, mas ele acaba não conquistando o principal, não aproveitando. O Ronaldo é um cara que aproveitou. O um Ronaldo preocupou. é um cara que foi a Europa não sei se era outra época, não sei. Depois o Ronaldo fez as bagunças dele que a gente sabe, com homem, com mulher. Mas é o seguinte, o Ronaldo é um cara que absorveu ele a cultura. Ele as bagunças dele com todos. Com todos. Ronaldo é um cara que fala outras línguas, é um cara dos negócios, um cara que investiu o dinheiro dele, porque ele aproveitou quando ele teve acesso ao rico. Ele não quis só a Ferrari do rico. Uhum. Ele falou, não. Pera aí, eu quero que você, quero tudo que você tem. Quero só a cultura. E ele adquiriu.